Passo desde já a palavra à Alice Cunha, que é da FCSH da Nova de Lisboa, que vai nos apresentar uma comunicação sobre as estruturas de gestão nacional do financiamento da União Europeia. Continuidade ou disrupção? Boa tarde, é um gosto participar deste colóquio e apresentar uma pequena parte da investigação que realizamos no Instituto Português de Relações Internacionais. A minha principal área de investigação é a política externa portuguesa, sobretudo a sua dimensão multilateral. E, em particular, os meus trabalhos focam sobretudo a participação de Portugal na União Europeia. Se partilharmos a linha de pensamento de José Medeiros Ferreira, que nos diz que a grande parte da história da política externa portuguesa tem sido a história da captação de capital no exterior para responder precisamente às necessidades da economia nacional, vemos que, nesse aspecto, a nossa participação na União Europeia encaixa perfeitamente. E porquê? Desde logo porque uma análise muito simplista das transferências financeiras entre o país e a União Europeia demonstram desde logo que o país tem contribuído em muito menor volume ou muito menor número do que tem recebido da União Europeia desde o momento que aderiu até à atualidade. E se considerarmos o atual ciclo de programação financeira entre 21 e 27, veremos que estes valores irão nos próximos anos duplicar. Quando submeti a minha proposta de comunicação para este colóquio, a pergunta de partida que coloquei foi precisamente a de: será que esta continuidade, não só na captação de financiamento comunitário, na implementação desses mesmos recursos, tem encontrado contraparte nas estruturas que têm gerido este financiamento, sobretudo a nível governamental, mas também a nível da administração pública, no seguimento, aliás, do painel desta manhã. E o estudo de caso que pretendo analisar é justamente o da implementação do primeiro fundo europeu que foi concedido a Portugal, o Fundo das Ajudas de Pré-Adesão. Quando falamos em ajudas de pré-adesão, imediatamente o que nos vem à memória é o alargamento aos países da Europa Central e de Leste em 2004. Mas, na realidade, o que nós já confirmamos é que este fundo foi criado no contexto do alargamento ibérico a Portugal e a Espanha, ainda nos anos 80, justamente para suprir as necessidades de financiamento que ambos os países tinham, mas também de os aproximar dos níveis de desenvolvimento económico da média da União Europeia à época. Contudo, por diversas vicissitudes, Espanha acabou por não beneficiar deste fundo das ajudas de pré-adesão e apenas Portugal foi beneficiar. E foi, de facto, o único país que beneficiou deste fundo até ao tal alargamento à Europa Central e de Leste, em 2004. Ultimamente temos ouvido muito falar na bazuca dos fundos europeus, mas justamente com a aplicação deste fundo das ajudas de pré-adesão, nós conseguimos confirmar que o país já tem beneficiado de várias mini-bazucas ao longo do tempo e são precisamente anteriores à adesão do país à atual União Europeia. E, através também deste estudo, que neste momento é o meu principal projeto de investigação, podemos também tirar algumas lições para o presente. E, nesse aspecto, este também pode ser o contributo da história e das relações internacionais para o estudo do planeamento de políticas públicas, da aplicação dos fundos europeus, da participação do país em organizações internacionais. E é isso que vou fazer de seguida. Porque, de facto, nós podemos retirar muitas lições acerca deste fundo. Aqui, nesta comunicação, apenas me irei centrar naquelas que estão mais diretamente relacionadas com o tópico desta conferência. A primeira conclusão, então, que podemos tirar é que a implementação deste fundo capacitou o Estado português e a sua administração pública no desenvolvimento de uma cultura de gestão do financiamento da União Europeia.
Contudo, não criou de raiz estruturas novas. E essa é, de facto, a primeira hipótese nesta comunicação que eu rejeito, que não comprovo, porque quando comecei a preparar esta comunicação, entendia que, de facto, para a aplicação deste primeiro fundo europeu, o país tinha criado algum tipo de estrutura nova. Não é o caso. Apenas foi criado um fundo de financiamento das ajudas de pré-adesão CE Portugal na Direção-Geral do Tesouro, do Ministério das Finanças e do Plano. Foi a única estrutura nova que foi criada e depois extinta, em 1994, quando os últimos pagamentos foram efetuados e o fundo foi encerrado. Nesse aspecto, não podemos assumir, e à minha pergunta de partida, se tem existido uma continuidade ou uma disrupção a nível da gestão dos fundos e do planeamento, e comprovamos que não começa com a aplicação deste primeiro fundo europeu, porque não, de facto não existiu este planeamento de estruturas orgânicas numa perspectiva nem de curto, nem de médio, nem de longo prazo. E isso leva-me a outra questão, que é, será, e isso é uma das hipóteses do livro que estou a escrever atualmente relativo a este projeto de investigação, será que não só existiu a continuidade destas estruturas de gestão, mas também de projetos que já vinham do Estado Novo? Será que não existiu nenhum tipo de disrupção com a implementação do regime democrático em Portugal? E a minha tendência é responder que sim, porque, com exceção do programa de implementação do IVA em Portugal, que foi de facto um dos programas exigidos pela CEE da altura, e que foi o único projeto que foi financiado a 100% pela CEE, os restantes são projetos que já vinham do Estado Novo, que não tinha os recursos financeiros para a sua implementação e que, com estes novos fundos europeus, ganhou recursos que poderia alocar a estes projetos, que refletem, de resto, a estrutura produtiva dos anos 80 e início dos anos 90 em Portugal, sobretudo relacionados com o setor primário. A vinha, por exemplo, muitos projetos frutícolas, de silvicultura também. Outra das lições que podemos também aferir em relação à implementação destes projetos é que, à época, existia um corpo de funcionários especializados em assuntos europeus muito reduzidos. Se considerarmos que as negociações de adesão de Portugal à CEE apenas contou com uma equipa de 20 funcionários, espalhados pelos diversos ministérios, à partida um em representação de cada ministério, este de facto era um grande problema. A maioria destes funcionários especializados transitavam do Secretariado Técnico de Cooperação Económica Europeia. Hoje em dia, felizmente, ao longo do tempo, fomos sanando este problema. Já existe um corpo de funcionários muito especializados na concepção, na implementação, monitorização e avaliação dos fundos europeus em Portugal. Neste momento temos um problema distinto, que é temos falta de funcionários portugueses nas instituições europeias, algo que o Estado português também não previu ou ignorou, porque os primeiros funcionários portugueses que começaram a trabalhar nas instituições europeias datam da altura da adesão, portanto, à volta de 1986, quase todos já se reformaram ou estão a reformar-se, como foi o caso do João Faria, que se reformou há pouco tempo. Portanto, neste momento não temos falta de funcionários a nível nacional, especializados em assuntos europeus, mas temos sim no funcionalismo comunitário. Do lado da perspectiva da Comissão Europeia, não só a falta de funcionários especializados era evidente, mas também se queixava imenso no corpo de documentação que eu já analisei até à data, que os projetos iam mal instruídos ou iam insuficientemente instruídos. Daí que os projetos sobre este fundo foram 74, isso eu já consegui determinar também, portanto, estes 74 projetos transitavam entre
as direções gerais em Portugal, os ministérios e a Comissão Europeia, normalmente porque faltavam mal instruídos e faltavam detalhes técnicos. Outro problema também que já foi identificado era a da inexistência ou do pouco desenvolvimento de políticas públicas ativas em Portugal. Este primeiro fundo europeu tinha 4 áreas específicas: o apoio às pequenas e médias empresas industriais, a formação profissional, a política regional e a agricultura e pescas. E nestas 4 áreas, como já recolhi diversos depoimentos e sempre que tenho outros trabalhos vou também incorporando esta dimensão na implementação dos fundos europeus, e vários destes intervenientes, um dos aspectos que salientaram foi o parco desenvolvimento destas políticas públicas em Portugal. Por outro lado, também numa perspectiva nacional, não só dos governantes, mas também dos futuros beneficiários, o que foi verificado é que estes primeiros fundos europeus não foram recebidos com grande entusiasmo. Pelo contrário, foram recebidos com desconfiança. Por um lado, porque é que uma entidade externa estaria a alocar elevadas somas de dinheiro para o país, algumas delas inclusive a fundo perdido, mas também por outro lado que este não era um dinheiro que era dado sem qualquer condicionalidade, o que também era um aspecto novo ou inovador na gestão de capital estrangeiro no país. Finalmente, umas últimas conclusões. De facto, a aplicação deste primeiro fundo europeu em Portugal não é uma história de êxito. Porquê? Porque teve uma implementação lenta, pelos constrangimentos que eu já expliquei. De ajudas de pré-adesão, basicamente tem apenas o nome. Isto porque, embora o primeiro acordo seja de 1980, existiu depois um segundo acordo em 1984, as primeiras convenções de financiamento, ou seja, os acordos que detalham cada projeto que iria ser implementado, apenas foram assinadas em 1982, sendo que o grosso dos projetos começou em 1984 e, sobretudo, a partir de 1986. Porquê que 86 é importante? Porque coincide com a data oficial de adesão do país à CEE. E aí iremos ter a implementação do grosso dos projetos entre 86 e 93. E porquê que este período temporal também é importante? Porque coincide com o período de transição de Portugal à CEE. E também implica que, além deste primeiro fundo europeu que o país estava a receber, também iria complementar alguns destes projetos com outros fundos estruturais que passou a ter acesso após a sua adesão. Contudo, como não foi inicialmente uma história de êxito, criou também um certo síndrome de incapacidade, como o nosso primeiro secretário de Estado da Integração Europeia, Vítor Martins, apelida, o que condicionou também o início da implementação dos fundos estruturais. Por outro lado, Luís Valente Oliveira conta-nos outra história, que este primeiro fundo europeu teve outro propósito que foi além do dinheiro, e que foi justamente, nas suas palavras, ir praticando não só a negociação dos fundos estruturais, mas também a sua implementação. Um último mérito, ou uma última lição que a aplicação deste fundo nos traz também, é que, tanto a nível da repartição do dinheiro, do volume de dinheiro, como também da gênese e da tipologia dos programas, iria ser vertida posteriormente nos fundos estruturais, com nomeadamente o FIOGA para a Agricultura, o FEDER para a Política Regional e o Fundo Social Europeu para a Formação Profissional. Portanto, embora esta não seja uma história de êxito, traz-nos de facto lições positivas e lições negativas. Entretanto, na minha perspectiva, ao contrário da participação de Portugal noutras organizações internacionais, a participação na União Europeia é, para mim, um trabalho a tempo inteiro. Porque, de facto, o país tem alocado recursos técnicos, financeiros, humanos, para a nossa participação nesta organização internacional.
Outra história diferente é se tem existido um plano da participação do país na União Europeia. E, de facto, o último plano que eu conheço do país, de Portugal, em relação à União Europeia, data de quando o país estava a negociar a sua adesão. A partir daí tem sido uma gestão ad hoc em que o país pretende maximizar os proveitos desta participação na União Europeia, sobretudo a nível da captação dos fundos europeus. Muito obrigada.